Meus amados irmãos, telespectadores e ouvintes, esta apresentação estamos a fazer na Gruta de Nossa Senhora de Fátima, em Lahane. O tema desta vez sobre a pergunta de um ouvinte a Jesus Cristo: Senhor, são poucos os que se salvam? O Evangelho de São Lucas, capítulos 13, versículos 22 a versículo 30. Como de costume, vamos ouvir primeiro o Evangelho, em seguida vamos fazer uma breve reflexão. Naquele tempo, Jesus dirige-se para Jerusalém e ensinava nas cidades e aldeias por onde passava. Alguém lhe perguntou: Senhor, são poucos os que se salvam? Ela respondeu: Esforçai-vos por entrar pela porta estreita, porque eu vos digo que muitos tentarão entrar sem o conseguir. Uma vez que o dono da casa se levante e feche a porta, vós ficareis fora e batereis à porta, dizendo: Abra-nos, Senhor. Mas ela respondeu-vos: Não sei de onde sois. Então começareis a dizer: Comemos e bebemos contigo, e tu ensinaste nas nossas praças. Mas ela responderá: Repito que não sei de onde sois. Afastai-vos de mim, todos os que praticais a iniquidade. Aí haverá choro e ranger de dentes, quando virdes no reino de Deus Abraão, Isaac e Jacó e todos os profetas, e vós a serdes postos fora. Hão de vir do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul, e sentar-se-ão à mesa no reino de Deus. Há últimos que serão dos primeiros, e primeiros que serão dos últimos. Meus irmãos, telespectadores e ouvintes da GMN TV e da Rádio Nacional FM. Cristo estava a ensinar sobre o Reino de Deus. Muitas pessoas que estavam a ouvir as palavras de Jesus Cristo, os ensinos de Jesus Cristo, incluindo os discípulos. Mas um dos ouvintes perguntou a Jesus Cristo: Senhor, são poucos os que se salvam, os que vão entrar no reino dos céus? A pergunta um pouco fora do problema, do assunto que foi anunciado por Jesus Cristo. Uma pergunta que mostra a curiosidade da pessoa, do ouvinte. Isto é, queria saber, estatisticamente, o número certo, os que se salvam, os que entram no reino de Deus. Meus irmãos, a resposta de Jesus não foi 100 pessoas, 200 pessoas, 300 pessoas ou 1000 pessoas. Jesus não deu uma resposta estatística, mas pelo contrário, uma resposta de convite. Não é para saber quantas pessoas que entravam no reino dos céus, mas qual é a maneira, qual é o esforço, ou tipo de pessoas, tipo de esforços para entrar neste reino. Então, Jesus disse aos ouvintes: esforçai-vos por entrar pela porta estreita, porque muitas pessoas querem entrar no reino, mas eles não podem esforçar para passar por porta estreita. Jesus queria dizer de que, para entrar no reino dos céus, é necessário lutar, é necessário esforçar. Nem todas as pessoas que querem entrar no reino dos céus, todas elas vão atingir, mas pelo contrário, só aqueles que queriam esforçar
para atingir o reino dos céus, eles é que vão atingir. Meus irmãos, a pergunta deste ouvinte manifesta, mostra uma pergunta normal no ambiente farisaico naquele tempo. Mesmo assim, ainda foi repetida muitas vezes com maneiras diferentes no tempo da Igreja. Isto é, muitas pessoas no tempo de Jesus Cristo e depois disto, mesmo na Igreja, muitas pessoas querem saber alguma coisa estatística definitiva sobre o número das pessoas, das almas que entram no reino dos céus. Meus irmãos, Jesus Cristo não responde à pergunta, porque a missão de Jesus Cristo não é para dar resposta a esta estatística, para satisfazer aqueles que queriam saber só informações, mas não é o caminho, não é o conteúdo deste reino. Então, a missão de Jesus Cristo é ensinar as pessoas qual é a maneira, qual é a ação necessária para entrar no reino. Por isso, Cristo não, a sua resposta não assenta, não dá a resposta certa à pergunta daquela ouvinte. Meus irmãos, nós podemos dizer também que na nossa Igreja, nós, os cristãos, muitas vezes, nós gostamos de fazer grupos. O meu grupo é que é muito importante na Igreja. O meu grupo é que satisfaz a vontade de Deus ou a vontade de Cristo. Ou como se fosse, Deus é um grupo ou pertence a um grupo, o reino dos céus pertence a um grupo determinado. Mas a resposta de Jesus ajuda-nos a compreender de que, afinal, o reino dos céus não pertence a um grupo determinado. Nós ouvimos no Evangelho de que um grupo que foi tarde ao banquete e bate a porta. Senhor, abre-nos a porta. E Jesus disse que o dono da casa responde por dentro a dizer que eu não sei de onde sois. E qual foi a resposta dessas pessoas que batem a porta? Senhor, Senhor, tu ensinastes em frente da nossa casa. Comemos juntos contigo. Mas Jesus responde: não é a questão de comemos juntos? Conhecemos um ao outro? Ouvistes os meus ensinamentos? Ouvistes as minhas palavras? Mas pelo contrário. Não é necessário, não chega, não basta ouvir os ensinamentos de Cristo? Ouvir as palavras de Cristo, mas ouvir os ensinamentos de Cristo, as rotinas de Cristo, as palavras de Cristo, e a pôr em prática a vida real, o comportamento, as atitudes, as ações concretas. Realizar, concretizar os ensinamentos de Cristo, isto que é necessário. Isto que é o caminho de entrar, de faz parte neste reino. Mas só ouvir os ensinamentos não chega, não basta. Mas Cristo, Jesus, exige mais do que isto. Só comer juntos com Jesus Cristo, andar juntos com Jesus Cristo, não chega, não basta. Mas Jesus exige mais do que isto. Ouvir, sim,
conviver sim, mas fazer a sua vontade. Isto é a única critério, a única maneira de fazer parte deste reino, de entrar neste reino. Meus irmãos, a mesma expressão dessas pessoas, Senhor, ensinastes em frente da nossa casa, comemos juntos de ti. É uma expressão, expressão dos fariseus, dos escribas, que sentem como amigos de Deus, que merecem o reino dos céus. E também, nós os cristãos que diariamente participamos na Eucaristia, ouvimos a palavra de Deus, somos bons cristãos, diariamente participamos na Eucaristia, dominicalmente e também, talvez, bons cristãos, rezar o terço todos os dias na família ou pessoal e na comunidade, nos meses de maio e outubro. Mas, meus irmãos, o que Jesus nos exige é esforçar a pôr em prática os seus ensinamentos. Participar na Eucaristia, sim, é bom. Ouvir as palavras de Deus, sim, é bom. Mas, depois da Eucaristia, depois de sair da igreja, depois de deixar o altar do Senhor, qual é a nossa atitude na comunidade, na nossa família? Tratamos bem as esposas ou a esposa? Como pais, tratamos bem os nossos filhos? Como professores, preparamos bem as matérias antes de ensinar? Temos boas intenções na nossa vida diária, no nosso trabalho, no nosso serviço, no nosso cotidiano? A nossa vida diária, o nosso comportamento, as nossas ações, as nossas palavras, consideramos ou consentimos de que é a continuação da Eucaristia, a continuação das palavras de Deus que acabamos de ouvir na Eucaristia? A caridade, o amor na nossa vida diária, como continuação do amor de Deus que vamos receber no corpo de Deus, na comunhão? Meus irmãos, viver nesse mundo não basta ter fé, não basta pronunciar Jesus Cristo, o nome de Jesus Cristo, não basta pronunciar o nome de Deus, não basta ir à igreja, não basta seguir a missa, faz parte da missa, mas o que é necessário é conscientemente ter a fé profunda, ter a presença de Deus no coração, amar a Deus sobre todas as coisas e amar o próximo como a mim mesmo ou como a si mesmo. Viver a palavra de Deus, viver a fé, viver o amor de Deus, receber o perdão de Deus para continuar na vida diária a perdoar os outros. Receber o amor de Deus na Eucaristia, para depois da Eucaristia, continua o amor de Deus na família, na comunidade, na sociedade. Partilhar a vida com os outros. Partilhar a riqueza, partilhar o que tem com os outros. Fazer o bem hoje e sempre.
fazer a caridade. Dar perdão. Partilhar a vida. Viver como Jesus viveu. Viver como realização da nossa fé, como manifestação da nossa fé. Para entrar no reino, não é quem é que vai, mas qual é a maneira, qual é a atitude que ajuda-me a ir para o reino dos céus. Esforçai-vos para entrar pela porta estreita.